Sunday, I just wanna relax. Don't have time for my friends, no time to chit chat. Problems at my job, wondering what to do. I know I should be working, but I'm thinking of you. And just when I feel this crazy world is gonna bring me down, that's when your smile comes around. Ooh, I love the way you hold me by my side. You'll always be, you take each and every day, make it special in some way. I love the way you hold me in your arms. I'll always be, you take each and every day, make it special in some way. I love you more than the words in my brain can express. I can't imagine even loving you less. Lord, I love the way you hold me. Whoa, oh, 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 oh. Onde ela está hoje. Então eu acho que Deus levantou ela para ser uma pessoa cabeça nisso e ela é responsável para fazer tudo aquilo que Deus quer que ela faça. As pessoas que trabalharam com ela, inclusive eu, trabalharam por amor e com amor. Porque na verdade Deus a colocou na Assembleia como representante do povo rio-grandense. E hoje eu vejo, né, a Lisiane sendo usada por Deus, isso é gratificante de ver como Deus está operando. Para pleitear pelas pessoas, pelo reino, pelo próximo. Isso assim, eu fiz por amor, né? Pela obra de Deus. Porque a gente tem que fazer o melhor para Deus, né? E tudo isso aconteceu na realidade por quê? Porque nosso coração, Deus despertou, ele nos fez entender a necessidade. Temos uma pessoa consagrada, uma pessoa ungida, que tenha conhecimento de Deus, do poder de Deus, para também defender o povo. Lisiane Bayer, nela eu confio. Eu. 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 Nela eu confio.